Olá, olá, gente. Bem-vindos. João Valente. Trago hoje um treino top. Temos duas subidas de 7 minutos e meio. Um bom trabalho. Para não perdermos mais tempo, vamos já. Eu só trocar de shirt. Não precisas de mim para aquecer, já sabes disso. Vou só dar play para começarmos a horinha. E eu vou só trocar de t-shirt, calçar as botas e encontrarmos já na bike. Boa. Até já, gente. Pensa nas duas subidinhas, temos um longo aquecimento em plano. Começas, aliás, já ouvir o som? Maravilha, estamos bem? Então vá, são 15 minutos mais ou menos de aquecimento e o resto são duas subidas de 7,5. Até já, malta. Segue a rolar. Aquecimento forte. Hoje não temos grandes músicas comerciais. Temos ritmos mais agressivos. Para puxar um pouco mais de agressividade de ti. Vais sentir isso, vais sentir que não há tanta voz. Os beats são mais técnicos. Mas temos um grande treino pela frente. Thank you.
introspeção. Seguimos girando. Vai, gira. 3 minutos passaram. Faltam 9,5 ainda. Ainda pela frente. Seguimos. Pensa que ele ainda baixa 65%. Mantém. Lembra-te das duas subidas separadas por plano. Olha aqui o teu gráfico. Não há que enganar. Estás a ver aqueles tracejados? Estás entre montanhas. 7,5, recupera. 7,5. Let's go. Que eram 15 de aquecimento, foi o que eu te falei. Já cumprimos 7. Os ritmos vão mudando, a intensidade vai subindo, mas para que queres estar em zona baixa ainda há muito tempo. Muito bem, é neste preciso momento que nós queremos elevar a pulsação. Então vamos puxar um pouco pela resistência. Ouve. Mais pesado. Vamos consolidar 65 e subir isso. Sente o beat? Bem marcado. Pá, pá, pá. Tem resistência no pedal. Chamar mais intensidade. Primeira fase, pela resistência.
segunda fase, com a técnica. Trinta segundos e aumentamos. Mantém sentado, desculpa. Só que estou a ver aqui a música a bater muito no vermelho e pode estar desconfortável. E assim também se consegue ouvir melhor a minha voz. E está tudo certo. É ou não é? Aumentaste? Aumentar, para aumentar agora. Queria-te falar 30 segundos, depois com isto de ajustar a bicicleta passou-me. Se aumentaste, perfeito. Se não aumentaste, aumentas agora, tranquilo. Vamos ter mais um ajuste antes de sair do selim. As velocidades não são muito altas porque queremos estimular outro tipo de fibras. Queremos que o treino seja mais muscular e não tanto cardiovascular. Por isso não há muita velocidade, mas sim cadências que permitam carregar a pernoca. Tá? Então nesta fase queremos entrar na zona 3, resistência. Bora! Falta 1 minuto e meio para a montanha. Vamos carregar as pernas e o coração reta em pé. Sai. Em cima, senta-te 1 minuto agora. Segundos, tenta recuperar o coração para carregar a perna na montanha. Água se quiseres. Provavelmente estarás a treinar em espaço fechado. Estou a ter-te hidratado. Ok. Lembra-te, 7 minutos e meio, sensivelmente. Primeira subida. Resistência na roda. Começa a sentir que as pernas precisam trabalhar mais.
para subir a montanha. Quinze minutos e meio até chegar à primeira subida. Tu estás bem quente. Vamos conseguir tirar grande partido agora. O meu objetivo é começar a montanha nos 70%, terminá-la a 85%. Continua. Continua. Mantém-se sentado. Ouve o som. Curte. Lembras que eu te dizia? Ritmos mais marcados. Mais pesados. Para quê? Para que não haja hipótese de falhar na cadência. Para que seja fácil marcar. Let's go! Continua, continua. É teu. Posição 2, em pé. Para quê? Para usar o peso do corpo, só para mudar o estímulo. Senta agora. Tem que ser forte, tem que ser intenso. Procura mais resistência. Anda. Tem que ser potente. Tem que ser cheio de garra, determinação. Poder. Segunda vez em pé. Determinação na raça. Vais ajustar mais uma vez dentro de um minuto. Na raça. Agora, here I am. Here I am.
Levanta agora, sai. Aproveita esta quebra na música para encher o teu peito de acreditar. Primeira fase da subida, 7:30, está a acabar. Senta-te. Agora sim começa a complicar. Vamos entrar na segunda etapa de montanha. O ritmo vai mudar, a batida fica diferente. Sete e meio, está feito. Ok, próximo trabalho é consolidar aquilo que construíste até agora. O 7:30 foi a primeira base, foi a parte introdutória da subida. Repara na música, repara. Puxa. Para que eu não te disse para aumentares agora. Disse puxa pela velocidade. Agora sim, eu quero que deixe de ser tão muscular, quero que seja muito mais cardiovascular. E venha uma subida em pé longa. Que vais fazer dois ataques. Primeiro, agora. É aqui que a pulsação vai disparar. Porque tiveste 7 minutos e meio a dar resistência. Agora são 5. Tentamos. Procura uma boa ventilação. Respirar bem pelo nariz.
a respirar suave, dentro do possível. Vai-te habituando ao esforço. Você tens 3 minutos para chegar à reta de recuperação. Ouve a música. Parece um contra-relógio, um time trial. Sempre a puxar. Sempre a exigir demais. Para cima de novo, levanta. Se quiser, dá um pouco mais, é para fechar. Conquista! Menos de 1 minuto! Senta. Baixa a resistência. Não aceleres. Não aceleres. Olha, provavelmente neste momento. Neste momento deve estar a pensar: epá, o gajo enganou-me. Porque ele tinha-me dito que eram 2 subidas de 7,5 e afinal são 2 subidas de 13 minutos. Mas na verdade, foi uma forma de comunicação que eu arranjei para que tu conseguisses perceber que era um 7,5 da resistência. Porque provavelmente se eu te dissesse que eram 13, só uma forma de brincar com a tua percepção e com a tua sensação de esforço. Porquê? Tu tens aqui o gráfico e tu rapidamente consegues perceber se o tempo avança e aquela bolinha azul não acompanha o passar do tempo. Provavelmente algo não está a bater certo, não estará a bater o perfil de treino com o coaching. Mas hoje, especificamente, a ideia era mesmo essa. A ideia era tentar-te passar uma informação que não era errada, só que não era algo omissa. Para quê? Para que tu conseguisses dar bastante resistência nos 7 minutos e meio, porque depois ias passar 5 em pé, um bocadinho mais rápido, sem mexer muito na resistência. Então se eu te falasse que eram 13, provavelmente irias guardar alguma energia mais para o final, e eu não pretendia isso. Tá? Estamos a entrar naquele perfil de treino, estamos já a chegar à meio da quinzena de julho,
estamos a chegar ao meio do nosso planeamento. Amanhã o treino de 90 minutos é bomba. Bomba. Vamos acabar com um plano fortíssimo, cheio de adrenalina. Tu já sabes que no final da aula de amanhã, de sábado, terminas com um plano. Então nós vamos começar a entrar pessoalmente em regimes anaeróbios. Vamos para a montanha? Então é o mesmo trabalho. São 7 minutos e meio a dar resistência para depois estar 5 para chegar ao topo. Estou sentado. Aumenta a resistência? Estou sentado. Olha, encara da mesma forma. Esta subida tem 7 minutos e meio. Eu em 7 minutos e meio eu vou dar resistência que me permita sentir bem a montanha. Depois eu só vou usar a velocidade e a adrenalina. Vamos lá. Não gosto de brincar com o treino, mas por vezes é uma forma de brincar contigo ou com o aprendiz ou com o aluno. Vamos subir sentado pesado. 7:30 até levantar. Está a puxar. Sensação de subida. Primeiro ajuste. Go. Posição 2 ou 2,5. Na subida sentado. Vem aí o primeiro running with resistance. De 3. Quatro. Três. Dois. Agora levanta. Lembras que eu te dizia na primeira subida? Aproveita o momento calmo da música para encher o teu peito de acreditar. Here we go. Ainda moderado alto. Uma zona amarela.
Olha aqui no gráfico. Olha aqui. Vamos ajustar a resistência. Vamos apertar, colocar em pé. Aperta. 3, 2, 1, fui. Ter o peito de criança, de energia. Quatro, três, sentado, igual. Vamos. Vai-te desafiando. Vai-te desafiando. Tens mais um running with resistance. Ou running on a hill. Queira chamar. E agora, 3, 2, 1, sai. Continua, continua. Continua, continua. Cinquenta segundos sentado. 10. Para quê? Para fechar os 7,5. O que é que acontece nos próximos 5? Muda a intensidade na resistência e áudio. Vais sentir que a música é mais forte. Vais sentir que deves mudar a resistência e adaptar a velocidade. Mais 10 segundos. O que está a acontecer ao ritmo? Puxa. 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 É um engano. Esta parte é um engano. Tenta alguém dia crescer. Resistência agora. Vamos para cima. Vamos para cima. São dois ataques. Primeiro. Sai. Mais técnico hoje. Senta, mantém a resistência. Na palma da tua mão.
Prepara 2 minutos em pé até ao fim. Prepara 2 minutos em pé. Oportunidade de carregares. Se tiveres margem no relógio para colar 85, zona laranja, roçar no vermelho. 3, 2, carrega, 2 minutos e está fechado. Continua. Mantém. 50 segundos. Baixa resistência. Como é que te sentes? Para sairmos da bicicleta. Energiza. Mais devagar, bem tranquilos. Que tal? Geralmente eu utilizo músicas mais comerciais, com alguma voz, uns bons remixes, mas de vez em quando sabe bem estes ritmos mais instrumentais para que consigas somente focar no trabalho. Esse era o objetivo, era tentar ser um bocadinho disruptivo, ser um bocadinho diferente do que eu estou fazendo normalmente, até porque só estava a treinar o Play for Cycling, inevitavelmente vai levar o meu estilo de treino, e é também o meu dever dar pessoas experiências diferentes. Para de falar. Já para o lado, para cima para baixo. Alonga bem o gêmeo, dobrando a perna da frente. Como o aço, gente. Como o aço.
Show de bola. Desce. Puxa a calcanhar atrás. Look at you kids with your vintage music coming through satellites while cruising. You're part of the past, but now you're the future. Signals crossing can get confusing. It's enough just to make you feel make crazy, cansado, mas vai. Pelo menos essa é a sensação que eu tenho hoje. Deu para treinar? Mas sentimos mais capazes. You get ready, you get all dressed up. Ok, eu não canso, está tudo. Claro. Back to work or the coffee shop. Cruza. Fica acharam a aula de quarta? Eu parceria com o Just for Cycling. Nós mandámos uma aula para a aplicação deles e eles mandaram uma para a nossa. Foi um treininho de força que o Freitas preparou para nós. Hoje voltamos aos intervalos e amanhã, mega, mega, nosso long ride será épico. Temos alguns intervalos, temos duas lombas, pequenas subidinhas. Depois temos uma subida longa. Ou seja, temos dois topos, uma longa subida e acabamos em volante. Assim é que é. Perna à frente dobrada, calcanhar atrás no chão. Volta ali para o gêmeo, não daqueles, toca a perna. E dia 18. Dia 18 temos aqui no DOT o segundo PCX. É uma marca que tu vais começar a ver no mercado. São eventos realizados por nós. O PCX é o acrónimo de Play Cycling Experience. Então vamos fazer vários eventos no ano. Quando diz PCX é nosso. Número 1. Dia 18, o PCX será aqui no DOC, no exterior, presencial, com 3 horas, e tem um cariz solidário. Se quiseres, no nosso perfil do Facebook ou do Insta, está lá a informação. Vai ajudar a pequenina Ariel. Já sabes, qualquer coisa, mensagem privada, estamos aí, fala connosco. Estamos sempre disponíveis para ti. Lava as costas, imagina o muro no abdômen e agora abre o peito, mostra-me a tua grandeza. Volta em baixo, rola todo. Soltando o calcanhar para libertar toda esta secção média. Solta braço, perna, mas sobretudo sempre o corpo. Players. Obrigado por continuares aí, obrigado por manteres a tua subscrição. Obrigado por te manteres ativo, por continuares a mandar os perfis. Isso é excelente para nós. Qualquer coisa que tenham lá, problema com a subscrição, alguma coisa, me metam no grupo do Facebook, o senhor responde. E até amanhã. Grande treino amanhã. Beijo de ombro. Fui.
Olá, olá, gente. Bem-vindos. João Valente. Trago hoje um treino top. Temos duas subidas de 7 minutos e meio. Um bom trabalho. Para não perdermos mais tempo, vamos já. Eu só trocar de shirt. Não precisas de mim para aquecer, já sabes disso. Vou só dar play para começarmos a horinha e eu vou só trocar de t-shirt, calçar as botas e encontrarmos já na bike. Boa, até já, gente. Pensa nas duas subidinhas, temos um longo aquecimento em plano. Começas. Aliás, já ouvir o som? Maravilha, estamos bem? Então vá, são 15 minutos mais ou menos de aquecimento e o resto são duas subidas de 7,5. Até já, malta. Segue a rolar. Aquecimento forte. Hoje não temos grandes músicas comerciais. Temos ritmos mais agressivos. Para puxar um pouco mais de agressividade de ti. Vais sentir isso. Vais sentir que não há tanta voz. Os beats são mais técnicos. Mas temos um grande treino pela frente.